Deus, nham, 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 me faz. Olá galera, tudo bem? Ó, escuta aí esse som, sente só a vibe dele, hein? Topzera, não é? Conhece aí esse artista? Esse artista é Estevão Marques. Esse artista, ele é capaz de pegar coisas que a gente usa no dia a dia e tirar deles sons. Por isso, o que nós vamos ver hoje é chamado de som das coisas. Mas como assim, professor? Som das coisas. O que seria isso? Embarque comigo nessa viagem. Vamos lá? Só de musicão. Para desenvolver a capacidade do nosso amigo Estevão Marques, nós precisamos aprender a escutar o som das coisas. Por exemplo, se eu pego uma colher, duas colheres e começo a bater uma na outra, escuta o som. Interessante, não é? Será que o som de uma colher batendo na outra seria o mesmo que o som de uma colher batendo num copo? E se eu pegasse agora um copo com um pouco de água, será que o som seria o mesmo? Vamos ver? E na parte que está sem água? Interessante, não é? Veja que cada coisa dentro da sua casa, inclusive na cozinha, ele pode ter sons diferentes. Então, qual que é justamente então o desafio dessa atividade? Você vai aí na sua cozinha e vai escolher aí um objeto na sua cozinha, dois deles, e vai batê-los para descobrir qual é o tipo de som que ele faz. Se é um som alto, baixo, estridente, grave ou agudo. Olha só quantas informações você pode ter de um som. Se é um som agradável ou um som irritante. E aí você vai ter uma tabelinha embaixo aí da sua atividade para você preencher com o nome do objeto e descrever como foi o som dele. Mas eu estou achando essa atividade muito fácil. Vamos transformá-la numa atividade um pouco mais cross. Quero propor um desafio para você. Eu quero que você escolha aí alguns objetos da sua casa e tente fazer uma música. Grave um vídeo batendo justamente então essas coisas para que você possa fazer uma bela música para mim. Será que você consegue? Tenta aí. Usando essas coisas diferentes que você tem na sua casa, tenta fazer ou tirar uma musiquinha nelas fazendo um batuquezinho. Pode ser? Grava um vídeo e manda para o professor. Então a atividade vão ser duas. Uma no papel, que você vai me entregar depois, e essa do vídeo, que é você tentando tirar uma musiquinha, batucando as coisas que tem aí na sua casa, tá bom? Só vou dar uma dica. Faz longe do papai e da mamãe. Brincadeirinha, tá bom? Só lembra de falar para eles que você está fazendo um trabalho da escola. Beijo para todo mundo, tchau, tchau, fui!